51 2 é freixo. É isso aqui mais uma vez, mais um ano, né, com um sorriso no rosto, né, por ter um candidato à altura do Marcelo Freixo para poder votar. O Rio de Janeiro tem essa opção. Eu me sinto muito orgulhoso de ser carioca nesse momento e tem que votar para deputado estadual. Marcelo Freixo para deputado estadual do Rio de Janeiro. 51 dos três, valeu. Nada pode parecer, impossível de mudar é no 5123 um, que eu vou votar e para poder combater o que para muita gente já é natural, Marcelo Freixo, deputado estadual. Valeu. 5123 um, é Freixo.